Começando a comparação, o Samsung Galaxy M55 5G é um smartphone com internet 5G dual chip e Wi-Fi rápido, com 16,4 centímetros de altura, 7,6 de largura e menos de 0,8 de espessura, num peso de 180 gramas. Por sua vez, o Samsung Galaxy A25 5G também é um aparelho com internet 5G dual chip e Wi-Fi rápido, mas com 16,1 centímetros de altura, 7,6 de largura e 0,8 de espessura, num peso de 197 gramas. Na parte da frente, o M55 5G tem display infinito de 6,7 polegadas Full HD Plus, o sensor de digitais na tela e câmera frontal de 50 megapixels. Já na parte da frente do A25 5G, temos display infinito de 6,5 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 13 megapixels. Agora, na parte traseira do M55 5G, vem a câmera principal tripla de 50, de 8 e de 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do A25 5G também traz câmera principal tripla de 50, de 8 e de 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o M55 5G foi lançado com o sistema Android 14 e processador octa-core junto com 8 GB de memória RAM. Já o A25 5G também veio com Android 14, mas com processador octa-core ligado com 6 ou 8 GB de RAM. Quanto às saídas de áudio, o M55 5G chega com alto-falantes estéreo e entrada USB-C para fones de ouvido. Já o A25 5G também possui alto-falantes estéreo, mas com entrada P2 para fones de ouvido. Além da bateria 5000, o M55 5G tem armazenamento de 256 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Do outro lado, o A25 5G conta também com bateria 5000, mas seu armazenamento é de 128 ou 256 GB, expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. Antes dos preços, os destaques finais do M55 5G são o design brilhante em tons metálicos e as câmeras com modo noturno e estabilização ótica. E os destaques finais do A25 5G são os sensores digitais na lateral do aparelho e as câmeras com estabilização ótica. Atualmente, o M55 5G pode valer a pena na seguinte faixa de preço. E é claro que ele traz tecnologia NFC para pagamentos e demais funções. Já o A25 5G pode ser uma boa nos seguintes preços. E ele também vem com tecnologia NFC. Demais, né? Confira mais vídeos sobre os dois celulares, os links na descrição e se inscreva também no canal.